pão que eu quero vos falar hoje é um pão poderoso. Que pão poderoso é esse que alimenta você em todas as áreas? Muitos o buscam para suprir necessidades físicas, mas ele é muito mais que alimento para o corpo. Veio para alimentar a alma, nutrir o espírito e curar o físico. João 6,27 diz: trabalhai não pela comida que perece, mas pela comida que permanece para a vida eterna, a qual o Filho do Homem vos dará, porque a este o Pai Deus o selou. Lembra das palavras de Jesus a Satanás quando disse: não somente de pão viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. O pão sempre foi um alimento acessível e presente em todas as casas e famílias. Seja uma alimentação ou uma parte das... seja na alimentação como parte das cerimônias religiosas, mas o pão é símbolo de Cristo. Jesus não é um luxo que somente os ricos podem ter. Ele é o pão acessível, sem o qual o homem não pode viver eternamente. Acessível a todos e a qualquer idade, Jesus é simplesmente a vida para todos os jovens, velhos, fracos, fortes e pobres, e também os ricos. Um bom exemplo é o filho pródigo, que deixou a casa onde tinha abundância de pão e passou a comer bolotas que serviam para os porcos. Amado, amada, do que você tem se alimentado nesses últimos dias? Do pão da vida ou das bolotas desse mundo? Coma desse pão poderoso e viva a vida de Deus com a abundância. Que Deus te abençoe e muito obrigado por existir.